Aí metemos 1-0, hein, Gustavo? 1-0 do Flamengo, hein, Gustavo? Olha lá, ó. É nóis, É nóis, Corinthians, porra! É 1-0, gol do Rodinei, que já jogou na Rádio Crack Neto, ele é Tatuí, hein? É nóis, Corinthians, valeu! Tô falando, vice-líder do brasileiro, tem pra ninguém, é nóis, Corinthians, tamo arrumando pra arrebentar, valeu, Vitor Pereira!